E aí galera, estamos finalizando a pescaria aqui, retornando para o nosso ponto de apoio. E eu tô com as duas carretilhas aqui, ó, novas que eu trouxe para testar. A Psifan Size Elite, né, que vocês já me pediam há muito tempo para eu testar, chegou. E eu trouxe também a Luna da Sea Knight, que eu já fiz um unboxing para vocês. Então eu usei ontem o dia todinho a Size Elite e usei hoje o dia todinho a Luna. Então, eu chegando em casa, eu vou fazer o restante desse vídeo para vocês, pontuando as duas lado a lado. Como elas têm a mesma proposta, são muito parecidas, e as duas são da China, eu vou fazer um vídeo pontuando as qualidades de cada uma e dizer para vocês qual das duas eu gostei mais de usar. Beleza? Valeu! E aí galera, sejam bem-vindos, você que é pescador, você que é pescadora e você que só vai para tomar cachaça e fazer churrasco, serve também, não tem problema. Como vocês viram aí, vou mostrar pra vocês uma... Olha, acho que bateu o recorde de perguntas. E Felipe, como é que foi? Felipe, quero saber como é que se saiu a Sea Knight Luna e a Psifan Size Elite. E aí, como é que foi? Vamos fazer essa discussão? Vamos fazer esse bate-papo sobre as duas carretilhas? Vamos lá! Bom galera, tô com as duas carretilhas aqui, ó. Luna da Sea Knight e a Size Elite da Psifan. Foi bem bacana fazer esse review das duas, porque eu fiz na mesma pescaria. As duas carretilhas, uma eu usei num dia e a outra eu usei no outro, nas mesmas condições, no mesmo tipo de pescaria e utilizando a mesma linha, o que é legal também. Eu vou mostrar a linha para vocês que veio junto com a Psifan. Eu estou usando nessas duas carretilhas essa linha Lunker da Psifan. Sem sombra de dúvida, essa linha aqui é muito superior à linha Onyx da Psifan, que eu já tinha usado em outro momento, tá galera? Então, quem for comprar no site da Psifan, opte por essa aqui. Ela é um pouco mais cara, mas é uma 4 fios muito boa, tá? A Onyx, ela é meio quebradiça, eu achei meio dura, e essa aqui eu achei uma linha bem superior. Então, quem for optar, opte por essa aqui da Psifan, lá no site da Psifan. Vou deixar aqui embaixo. Pô, Felipe, a Sea Knight é melhor, a Luna, fala da Luna, porque a Luna é isso, a Luna é aquilo, a Size Elite é boa, a Size Elite não é boa. Galera, assim, ó, eu fiz, para poder passar para vocês, eu fiz um comparativo de 6 itens nessas carretilhas pra gente definir qual é a melhor. Por quê? Elas são de categoria parecida, as duas têm praticamente o mesmo tamanho, praticamente o mesmo peso, servem para pescaria, que para o nosso patamar de traíra, tucunaré, é o que realmente vai servir. Então eu resolvi fazer um comparativo entre as duas, porque elas são carretilhas comparáveis, sendo a Luna um pouco mais barata, em torno de R$100 mais barato, na compra na China, e como a gente já faz há um bom tempo na Banggood e no site da Psifan. Então assim, existe uma pequena diferença de preço, mas vale tratar das duas como comparativo. A Psifan cabe mais linha, então é uma carretilha um pouco mais polivalente. A Luna, eu me percebi que ela foi feita para uma pesca um pouco mais leve, uma linha mais fina ou menos linha numa linha mais grossa. Mas assim, as duas se comportam muito parecido. O que que eu fiz? Eu fiz um comparativo de uso entre as duas. Vamos lá. Primeiro, arremesso. Qual que arremessa melhor? Qual que controla melhor a cabeleira? Bom, pessoal, entre as duas eu fiquei com a Size Elite, então um pontinho para a Size Elite nessa disputa. Por quê? As duas arremessam muito parecido em quantidade de arremesso e distância, mas eu me senti mais confortável em forçar o arremesso na Size Elite. Então eu conseguia ter um pouco mais de distância em condição de vento, principalmente com a Size Elite. E ela tem, diferente da Luna, ela tem ajuste de freio magnético externo, ela tem freio centrífugo e magnético, então eu podia durante a pescaria facilmente dar uma reguladinha, vamos dizer, uma fina regulada para conseguir fazer um arremesso. E parece besteira, mas as carretilhas que estão vindo sem o ajuste externo, seja ele centrífugo ou seja ele magnético, eu sinto falta disso aqui. Isso aqui é uma coisa que ajuda muito na pescaria. Apesar que, um detalhe, a Luna eu coloquei no 2, do 2 ao 6 eu coloquei no 2 e pesquei o tempo todo, com vento, sem vento, tudo. Ela controla muito bem a cabeleira, tendo somente esse freio. Mas eu me senti mais confortável em ter esse pequeno ajuste e poder, sabe, dar aquele tiro mais forte, às vezes, quando eu precisava de um arremesso um pouco mais longo. Então,
No quesito arremesso, é size elite na cabeça. Isso não quer dizer que a Luna não arremesse bem, tá, pessoal? Aqui eu tô tentando fazer um comparativo. Se eu fosse escolher qualquer, eu podia escolher qualquer uma das duas para pescar. Mas assim é uma ideia de fazer um comparativo para vocês terem ideia, beleza? Segundo, maciez. No quesito maciez, galera, quando você pega as duas carretilhas e você usa elas, a Luna me pareceu mais macia, tá? Ela parece que é mais ajustada, ela parece que tu não... Ela desliza mais, tá? Então, no quesito maciez de trabalho, eu preferi a Luna da Sea Knight. Então, um ponto pra Luna aí também, tá bom? Próximo, ergonomia. Ergonomia, quando eu tô trabalhando aqui, tô arremessando, tô recolhendo, qual que eu sentia mais conforto, tá, pessoal? Eu escolhi novamente a Luna da Sea Knight. Por quê? Principalmente por causa da estrela ser maior aqui, ó. Eu me sinto muito confortável em trabalhar, às vezes, com uma mão. Eu faço muito isso e eu me sinto muito confortável com ela nesse sentido. Então, além da pescaria de traíra, a pescaria de robalo, que a gente trabalha no pindoco, a gente utiliza muito esse movimento aqui, ó. E ela, com essa estrela maior, ela me dá mais ergonomia. A Psifan, ela é pequena também, só que ela gera uma boa ergonomia na mão, mas ela tem essa estrela aqui menorzinha, tá vendo? E aí, não que não dá, mas parece que dificulta um pouco, tá? Então, é um quesito que pra mim influencia, então a Luna ganha um pontinho nessa, mais um ponto aí pra Luna. Acabamento, galera. Acabamento é uma coisa que é item pessoal, né? Cada um acha uma coisa. Mas assim, eu preferi o acabamento da Size Elite, tá? A Size Elite é uma carretilha que tem... é mais primorosa, tem um acabamento um pouco melhor, tá? Tem mais cuidados com o acabamento. Eu gosto bastante desse acabamento fosco que ela tem. Eu não gosto muito de carretilha brilhosa. Então, isso é um quesito que cada um pode optar. Mas eu, particularmente, achei a Size Elite uma carretilha muito, muito, muito bonita, de muito bom gosto, muito bom acabamento. A Luna, não que não seja, mas no meu gosto, ela parece uma carretilha mais simples, tá? Pelo acabamento que eles fizeram nela. Parece aquele negócio assim, meio brinquedo, sabe? Não que seja, pessoal, comparativo entre as duas. Entre as duas, essa tem mais essa impressão de um brinquedo, digamos assim. A Size Elite parece mais profissional, assim, mais bem acabada. Freio, galera. As duas têm um drag relativamente pequeno para esse tipo de carretilha, que elas já estão superando 6, 7 quilos. É normal hoje tu encontrar carretilhas de perfil baixo com grande capacidade de freio. Mas a Size Elite, ela tem 200 gramas a mais de freio. Isso não representa o que parece, mas assim, quando eu dava uma fisgada muito forte, com muita estrutura, eu sentia que a Luna patinava um pouco. Mesmo com o freio bastante apertado, eu sentia que ela dava uma patinada. Não na briga com o peixe não tinha força para tomar linha. Mas assim, eu sentia muito ela dar uma patinada, tá? Então isso eu achei um pouco estranho, pelo drag de 5, apertando bem eu ainda sentia essa dificuldade. Não era muito, mas eu senti. Então, para este ponto, eu vou de Size Elite. A Size Elite se comportou melhor nesse sentido. Numa briga com peixe grande, eu acredito que as duas vão se comportar parecido no sair da linha. Mas assim, na pesca da traíra, eu gostei bastante da Size Elite nesse ponto. Então, mais um ponto para Size Elite. Último item para mim aqui seria a tração com o peixe. Bom, a maior traíra que eu peguei na pescaria foi com a Luna. A Luna se comportou muito bem. Eu não senti ela patinar na briga com o peixe, tá? Eu realmente sentia mais no torque quando dava aquele guascaço na boca da traíra. Mas assim, como eu não testei com peixes muito grandes e nenhuma das duas patinou com o peixe ou teve dificuldade de tirar peixe, eu vou contar um ponto para cada uma, porque as duas têm capacidade de brigar com tucunaré, com dourado, com traíra tornassol, com traíra comum, tranquilo. Acredito que uma pescaria mais robusta, uma pescaria de mar mais pesada, com peixes muito grandes, ou uma pescaria de tucunaré açu e aí por diante, aí a gente vai ter que partir para outro nível de carretilha quanto a freio. Mas nesse quesito, um ponto para cada uma. E aí, se vocês somarem aqui, vocês vão ver, eu vou deixar aqui do lado. A Size Elite, ela sai na frente com um ponto a mais. Então, pra mim, entre a Luna e a Psifan Size Elite, eu fico com a Psifan Size Elite, se eu tiver que escolher uma das duas, tá? Então, pessoal, esse é meu veredito. Essa, pra mim, é uma carretilha que me surpreendeu muito. Ela é muito acima da média do que a China, ó, opciona pra nós.
Eu achei uma carretilha de muito, muito bom gosto. É, de ótimo acabamento, estrutura. As duas na briga com o peixe, elas têm uma estrutura bem parruda, você não sente elas vibrarem, por isso que eu dei um ponto para cada um. Você não sente elas torcerem nem nada. Mas no geral, se eu tivesse que escolher uma carretilha entre as duas, eu escolheria a Peace Fan Size Elite, tá, pessoal? Então, assim, as duas marcas enviam carretilha para mim. As duas são muito boas. Volto a dizer que essa carretilha também me surpreendeu, porque a outra da Sea Knight eu achei muito ruim. E essa aqui sim é uma carretilha muito boa. Quem comprar essa carretilha aqui não vai se arrepender. Uma carretilha que está de nível médio aí, comparado às carretilhas do nível brasileiro. Então ela tá muito bem comparada a uma Lubina, está acima de uma Brisa, tá? Ou junto com uma Brisa, mas ela é mais leve. É uma carretilha que brigaria, eu acho que aí, com uma Black Widow e chegando aos pés da Venator aí, tranquilo, tá? Brigaria com a Venator, bem de boa, é uma carretilha muito boa. E essa carretilha da mesma forma, tá? É uma carretilha que com certeza aí vai brigar com as carretilhas medianas e um pouco mais superiores até. Eu achei uma carretilha realmente muito boa, tá? Então, pessoal, esse é o comparativo. Muitos me pediram, muitos mesmo. Foi muito legal esse feedback de vocês. Eu tentei testar as duas na mesma condição justamente para ter um feedback um pouco mais completo para vocês. E na escolha, mesmo sendo R$100 mais caro no valor da China, que eu dei uma olhadinha, tá? Eu optaria hoje para comprar, se eu precisasse comprar uma das duas hoje, eu compraria a Size Elite, porque ela ainda é uma carretilha um pouco melhor que a Luna. Volto a dizer, quem comprou a Luna, quem vai comprar, tem dinheiro para comprar a Luna, compra a Luna, pessoal, é uma excelente carretilha. Mas, na minha humilde opinião, que testou, eu optaria pela Size Elite. Beleza, pessoal? Esse foi o review da Luna e da Size Elite, comparativo entre as duas e dando meu veredito aqui. Um abraço para vocês, continue se inscrevendo no canal, deixa seu like, participe aqui das enquetes que a gente faz, do Instagram do Solto Fishing Brasil, acompanhe nas redes sociais aqui e a gente se vê na próxima. Valeu!